A venuto a sentare con il signor Leongo Juliana, è un architetto che ha disegnato il nostro medical center, il nostro hospital nuovo. Leongo, buongiorno cerca nos, buongiorno un rato, buongiorno di passeio e io venire cerca nos. Sì. Però Leongo, contami, vuoi essere architetto, come hai capito? Sì, mi tengo 24 anni plus, ma grado nel 25. Allora, il nostro hospital nuovo è un nuovo progetto più grande? Il nostro ospedale è un di noi, è il progetto più grande come è la capisa responsabile finale. Sì. Il progetto è tra un periodo di quasi 7 anni in Amsterdam. Cammino mi stava tra un di officina di architettura più grande di Amsterdam, nel tempo. Anche in anzi, tra un progetto più grande, però non come un responsabile finale. Sì. Sì. Come sai il disegno di un ospedale? È stato un processo di schetsmento, disegno di due equipi di architetti qua tra un ospedale. Uno è Uversaier Leongo, OZ, Caribbean, non stai mai a vedere, e l'altro è EGM di Dordrecht. E il processo dat is een proces die design, build en maintain. Dus qua minder, wat heb je een lijst van exigenties, quasi 8000 exigenties. En dan moet je sterren tra een design en proberen hoe je het traagt voor 8 miljoen dollar. En dan zie je dat het proces dat we komen. De manier waarop je in de zaak hebben, dat we komen. Eigenlijk het proces die de stad komen naar de Noordenweg. Voor mij komen ze pinten naar Elabai. Terreno di Amsterdam, non si tratta completamente un disegno definitivo per il terreno di Amsterdam. E siamo finalizzati a giugno 2003, anche per settembre 2003, mi da un giorno mi interna a pedirmi con un riunione 10 ore, per trovare se è possibile per trasladare l'edificio di Amsterdam in un'altra banda, anche come può essere un contesto già luna. Weekend. Sì. Dus non si tra di noci casi, pa in anno si disasi un analisi iniziale, pa wak si età teoreticamente età possibile. Spesso non si dura 6 luna pa duna e edificio su position nuovo. Non si un compagno na ams wak un di 8000 exigenze nan tabatata ku. Bom estera disenha un hospital parecido di grandura e tipo di organizacion cava. Anto foge sei a sali e concepto, e chiama vinge concepto di e ala largo. Ala, sì. Comminda ting, comminda ture cosa na medico pisata com maniera intensive care, cu sala di operacion, cu ture polina, anto cu e quattro piena. Anto, na ulando natra e al revés, che piena anta mostra padin, tu cos interno. Se non l'hanno, tu cosa vuoi essere un mese per proteggere un mese di frutto? Di no. Se vuoi essere cose che non so, vuoi dire volte, sa che pia non papà fu, per poter mai tanto relazione con papà possibile. Perciò di con non sta viva papà. Vida del Caribe, e duci di vita del Caribe, da vita papà. Tu non scosta, non sta si papà, non sta per altro papà. Non si fiesta, non sta papà. Non sta vita da papà. Quindi lo che non sa, si sta sorpa e sta. Hopi connection con papà. Quindi è tre elementi, quindi è un largo, con due blocchi, anche pit, che due piani, e se non si dà una posizione nuova, na un'altra banda. Un'altra banda. Perciò, na Amsterdam non si dice così, in sei settimane, in un'altra banda non si dura sei luna. Quindi, se ora che tu rende, puoi mirare anche con, fuori di eratonda di Pater Evansweg, puoi trovare tre dinghe e garage. È stato un tuffo, perché l'edificio è un po' più, un po' più. Na finale stava a muovere l'edificio 30 cm, con un piede sino qui, arriva un edificio con 160 metri largo. Da masco, un veld di football in mei, di largura. Quindi, è stato un'analisi di altra banda, che è la struttura. Non so, bisogna è morfologia, è forma, con altre banda te hincare in altro, qua caia, con il stegengebied, waar kon het funzionare? Se bocca door di stegengebied, bota mira, cu, nunca bom bocca na di un linea stret, bota cana stret, bota dingo bij rechts, links, pa bo sigi stretta trove. Allora, è principio in nostra terrestre back, dinge edificio, dus orbo jenga ne edificio, la bisogna orbo sali ora chi di St. Elisabeth, ainda non è possibile, bisogna ainda dialise te na. Bo no pta diega stret riba entrada, bo dingo bij rechts, links, pa bo jenga ne entrada. E hala A cu B,
Camina tem dialise, tem um coraco, tem um oranho foi em minha cabeça. Esse é uma suposição da nossa relata na linha de água de antes. Porque antes, o hospital estava da cava na refata. Agora, a linha de água é nossa sigue para duna e dois edifícios na posição. Se o Agbon, mira, é o hospital existente, então é outro não está virado assim aqui. É virada aí, está sali fora de história. Fora de, okay. A posição de é ala largo, é hot floor, para o Rodeweg, é paralelo com o Rodeweg. Então, assim, nós vamos analisar inteiras estruturas histórico e também de morfologia e espaço na cutim, então vamos duna e diferentes partes na posição definitiva de uma área aí. E estava um cambio grande que me saquei ele fora de... Sim, estava... Amsterdam estava um terreno grande, não? Mas abri. Aqui não sabe ter ele, não sabe ter um pidão. Um espaço roupi mais chiquito, com seguro para a construção estava um challenge roupi mais grande. Por exemplo, não tinha, do ponto de vista na holandês, um bom terreno, é terreno de construção que limita. E também tinha de haver com a diferença de altura, colom, estava... 9 meter riba nível de la man, hoje metro e meio. Então, para eu esverta, 1 meter riba nível de la man. Agora nós estamos entrando um edifício que está correndo de um para outro. Então, tem 7 meter de diferença aí, nós ainda é área de parqueio. Mas se você tem que entrar área de parqueio, banda de hospital, maneira que estava na Amsterdam, eu pensei seguro, não tem espaço de outra banda. A la vez, está assim que o valor de terreno de outra banda está muito alto para botar uma área de parqueio riba terreno de outra banda. Então, agora o valor de terreno sube, bota porba de raça, double uso de terreno. Então, bota parqueio riba de gente, bota um edifício riba de para sacar a cabeça, o valor de saca o máximo por de gente, correto. Então, se você vai para a pia, você vai para o edifício, não. E a principal, que é pia, não, vai parte para fora e não parte para dentro. Mas na Amsterdam, estava tá com o rei. Mesmo gosto? Sim, mas um outro posição não estava tá diferente, mas é mesmo um conceito, sim, que pia não tira para fora. Sim. Preferir mais para na Amsterdam, que tem mais espaço? Não. É porque o contexto está portado, porque não direto é o contexto portado, mas para realizar projeto tem diferentes fatores que dão rol. Um importante de projeto que está para a sociedade que guarda carregar dor de política de momento aí. Agora, nós podemos discutir se Amsterdam também ou outra banda também. Importante está que uma decisão agora tomar e que a seguir a decisão aí. Nesse momento aí. Tour 2 tem um challenge. O que a memória de gente está cortando, nós também estamos com o arquiteto que desenhar e Operational Center Aqualectra na terreno de Amsterdam. E tempo e um gente nota que nada mais na Amsterdam, só Amsterdam abai boi água com Tomás. Lo que nota verdade, por exceita batá, lo que ainda não tapa da pizza. Então, agora tu renda da pizza, sim, por não tá miossi abai Amsterdam. Então, se não me botar riba, ora nos compra nos casas, ou ora nos compra um terreno para trás nos casas, e terreno é terreno ideal na e momento aí, na e budget que botin no momento aí, na e fase de vida que botar e momento aí, e portar despe dia sem botar bisa ambo bosa. Se mita sa e tempo aí, lo que mi sa agora aqui, lo mahasi outro. Pero é nota vale a pena. Amsterdam também tá tem su challenge, né? Um challenge ku hobi hen ta lubida, ta ku mese ta tem cambio na grande de infraestrutura in antambe. Porque se você está vindo de Bishoven, você não pode chegar ao terreno de Amsterdam. Então, você vai ter que entrar uma rotonda aí. E, à la vez, hospital, você tem, do que eu estou dizendo, dois anos wegen. Você não pode chegar a hospital de caia só. Então, você vai ter que entrar uma brug para conectar com a linha. Com a namora, você pode conectar fora de salinha também subir ao terreno de Amsterdam. Então, agora aqui está de banda, está de Rijkseenheid Boulevard,
si comita Don Martina sì. Boulevard e amo e non solo bobo subie dus e non tambe lo non statin algun reto basta fuerte pa nos lo gre sì molto orgoglioso di non lo che vos ha disegnato nostro ospital nuovo sì poco poco e orgoglio ta no comino edificio no tal lo che mi ta pensa che lo è tata però è un mio progetto sì anto mi pubblica che c'è viernes dia 5, mi non stavo in Kosovo, mi stavo in Olanda, però stavo un dia emozionale. Mm-hmm. Intero weekend stavo in inglese non bisogna reminisce, che sta ripassando tutto il momento, non mi tengo che per farlo contare cose qui. Tutto il momento non, che passa di 8 anni largo, 8 anni di mia vita mi traga na e ospitale anche. Anto bota passa tutto il momento na allegre, momento na difficile, momento na cui bota pensa che se come non nota vai loro, non e se non ta bota hobby, perso sempre ma queda con fede e progetto. E il mio motor mas grande ta bota è hecho cu e ospitale cu nos team cu nos ta bota team te cu dia 5 no por mas. Se ta bota un progetto di un hotel mi te chiede che per me che 8 anni passa, lo mi avvisa che non mi sa, danke, a me deve essere algo altro. Però è hecho che sta algo per la società, e sei sta un motore forte per me e i miei colleghi, mi dico che bisogna crescere anche, perché non sta un hobby via è l'unico antiano nella mesa, no? E non si bringa hobby per solo per corso in un ospedale che vale la pena, che dona e qualità di edificio, qualità di cuido, mi te spera al fin cabo. Al fin al cabo, lo che tu vai a essere mi più orgoglioso è se il paciente non è contento correcto. E non è traina, con un dia di lavoro, da bere più placentero. Perciò, mi non può guadagnare. Se vuoi incontrare la situazione che il personale dell'ospedale mi sta trattando, faccio af, che tu dia vuoi andare, toch, vai in ang, vai tra. E se lo aiuta in il processo, tu dici sempre, da ora un fotografo sa che potrà di mio edificio, e se è il momento che mi ti entrega l'edificio, perciò mi messo non posso che potrei, no? Sì. Perciò mi ti chiedo qualche mio progetto, e non ti un corpo, non ti un bonbon ainda, e non, corretto, sì. Però, ja, è algo che poco a poco è orgoglio, lo cresce, però, non ti sei, non ti può dire, sì, ma sei ospital, ti vai con, è algo personale, mi tata a fare, e se ti lascio, via come ti sei che posso andare, che poi si distressa in passato, anto, ma begeleid zo ziekte bed ding CEOs en to si wat dan meer kiko het dat ding op passen ding voor een paar door goed een of door leeft zo ding chemotherapie te ribazolder ku een ander ku su corpo tu che brame se subi un trapi en to met hoop je bij de hospitaal wat waarde largo pa un paciente wat ontslagen en to wat in tempo pensa en to met dat pensa was maar een dia mi por disegnare sì. Un ospedale nuovo qua cosa. Sì, è la nuova. Sì, sì. Dus ti ha in via costa in vita. Be careful what you wish for. Però no, mi ta sumamente contento cu mi porra apporta. Sì. Cu mi porra apporta mi parti pa aiuta salubrità di corso algun step di sì. Là. Sì. Agora vou estar na Holanda, vou ter 2 anos e meio, sim, mais 2 anos na Holanda, mas não se pode seguir conta, vou botar seguir com o meu projeto na Kibana? Sim, sim, me está full 100% o meu projeto na Tadem Caribe, me está reia, tá? Me está diretor Caribes, Director Caribbean Region, dus esse é o meu reia, e é a intenção de seguir ampla Tadem Caribe, seguir esse projeto Tadem Caribe, non sta usando e lo che non assegna nel processo anche anche riba altro progetto, non sta partecipando in Zomer qua passa in una competenza in Colombia, non sta ganè per un ospedale, però è in angolo mira torco botin e saper per poter disegnare un ospedale
E dus essei nos que seguir riba essei de um projeto na den Caribe, nós estamos fazendo trabalho também na Aruba, que ainda tem container avo com a muda para Barcadeira, espaço de centro de cidade e na nossa tra um plano urbano pe nós na Saint Martin, nós na Saba, Bonero nós estamos fazendo para projeto na privado no momento na aqui, pero dus nós conhece isla não. E o que está great também para contar com a visão do que nós temos no Caribe de trás do clima tropical está virando um asset que nós podemos usar em Europa também. Pois é o sombra não caiente que tem em lasso dos anos. Está prova que o lado do edifício não está atrás para a situação. E o que nós é saber que nós temos já aqui, nós podemos usar em Nantan. Sim. Pero cada país que você vai, cada isla que você vai, você chega na Licena, você vai ser conhecido com a cultura, tá? Sim, você tem cultura de Licena, com a cultura do lugar. Seguro, seguro. Esta diferença não é chiquito entre Corsó e Cuboneiro, entre Corsó e Aruba, não se tem conta com ele. É o que nós tratamos, é um processo que foi dia me estava estudando, mas estudando com a intenção para entrar no Caribe. Então, meu projeto, minha tese final estava sobre um projeto na Corsó, um projeto na Santo Eustácio. E vou buscar o que faz um edifício caribense. Por isso, nossa arquitetura no Caribe ou na Corsó não a desenvolver de maneira natural. Nós temos em Janta, vive aqui, não, bem espanhola, com a arquitetura, bem holandês. Nós temos um período de esclavitud, que estava a oprimir a ideia que a gente estava bem com ele. Então, é processo, não é um processo natural. E nós vamos copiar edifícios de Europa, de América. Hope di nos casan, mané, ma conta, por me, quando se comissar, com uma, duna les 10 anos, una, mi tabis estudiante, não, ah, nos casan também um forno. Ora nos chega casa for di um dia de trabalho, a maioria de nos casan na coisa, tá mais caliente, nem momento e cuta para fora. É seguimento que nossa faia. Por isso, nossa comissa traz edifício como ser humano para proteger nos mes contra a influência de clima. Agora, lugar de solucionar, vai criar um problema. Eu sei que a gente conhece um bom trabalho para o clima que nós temos. Então, eu tenho quase 30 anos para buscar como desenhar um edifício que passa com o clima e com a cultura. E o que depois de minha tese final, eu decidi que não tenho a arquitetura caribense. Eu tenho a arquitetura que quadra com o clima caribense. Mete traz uma arquitetura que facilita o que é ser humano caribense que faz. Para me dar um exemplo concreto, nós na Corsó topa outro ribacaia e começamos a conversar. A oi de outro, mas abre o glas para me conversar com um ex-estudiante de mim. A luz da Vira Berga tem que seguir, mas tem um coisa que na Holanda montasse. Depois, me delante, um bus com um outro, está conversando com o outro, e está parte, é nota bom. De la visa, de da parte da cultura. Sim. Agora, se der um edifício, não facilita, mas nem um hospital, não facilita isso, porque se nós topa outro depois de tanto anos, então nós start uma conversação de meia hora, então nós estamos parados em caminho, é coisa de um molesto. Então, se você facilita, é coisa para suceder, então a gente está sentindo na casa. Então, esse é um exemplo. Um outro exemplo está, nós estamos bem visitar nossos pacientes na Corsó, tem já nós estamos bem com o dia sendo. Enviada é família mesta de esse ano acaba. Então é logo me diz o holandês gezin, que tem holandês, só tem a palavra, mas... agora, onde você pode entender, não? Nosso trabalho é grande, que tira para a padaria ou seja, caminha ainda não para o ar no rato. Correto. Então, o típico é que trabalha para você sensível para a diferença, não? E isso é algo que me propagando na Holanda também. Me tenho o honor de estar arquiteto em residence para o Arquitetura de Amsterdam, para o começamento de outro ano. E minha tarefa está para conscientizar a parte de diversidade e inclusão. Amsterdam, sua sociedade consiste de 46% só de holandês, lá que nós dizemos europeu.
e sobra 54% tem um outro background. Sim, mesmo dus, total. Dus, bota criando edifício, pessoal, se me vai um evento de arquiteto ou um evento de desenvolvedor, é praticamente completamente branco. Ao não sabe o que é que outro Amsterdamer que para sua casa. Simples, coisa mais prática. Houve gente de descendência islamítica ou pelo Surinam antiano também, que quita um sapato ou um 30 casa. Ao erral de Holanda está 1,30 m. Purba buck, los bofeter, of mara bofeter, bem em tabai. Ao nós está começando outro com braça. Purba tu não é um braça de 1,30 m em tabai. Ao te costa sim, esse é mica purba também, dos e sensibilidade aí, um tabai para Corso of the Caribbean. So. Se botiné, vou aplicar outro caminho também. Mas costa na Corso. Um arquiteto holandês, Hopier en Rietveld, a desenhar Monsignor Ferrit Institute, que está sendo usado por grande maioria de arquitetos de Kosovo como um melhor exemplo de arquitetura caribense. Então, em nome da mira, e também tem a sensibilidade para mira que um edifício caribense mestre para não pode funcionar bom. Sim, sim. Ou tem um desenho de edifício, de casa, que assim, não. Está bem meio com moda? De mesmo nós turta tá guardo influenciador de moda, pero se vou desenhar um edifício solamente para com moda, ele é edifício da baita outdated depois de um bezo moda da cambia mais ali é mesmo. Se lobo mira costa de nosso edifício com muito provavelmente tá relatana em moda, pero é mesmo tá mais que sei sim, porque se não depois de 5 anos ou 10 anos, não precisa, não, mas é difícil que seja seguro para um hospital. Mas a maioria é difícil para 50 anos ou mais. Então, você não porta somente passar a moda que tem no momento. É mesmo por surpassar a moda. Qual é o próximo projeto na Kosovo? Tem diferente. Tem também o laboratório. Que tem uma banda de hospital. Esse é onde é o principal agora aqui. Nós estamos construindo, a FKP está construindo casa com uma desenhada na Montanha Bau. Também um projeto inovativo que ainda vai trazer edifícios de diferentes pisos para a vivienda. Ainda também é o mesmo aspecto de clima, de cultura. Com nossa porba de criar algo que tá, algo que me estava a dizer, FKP cada vez está na noite, não de mira na casa que está casa de FKP. Lá ganham by guess, quem está para trás de projeto aqui. Sim, tem diferentes projetos que nós estamos trazendo. Sim. Sim. A você, Liongo, por último, portava uma palavra, um mensagem para a gente que está trabalhando no hospital, nos turcos tem que visitar o hospital. Que por que para não ter conta com ele? Ora não cana dentro do hospital? Não tem que conta. Experiência, mas a mim não pode dictar com a gente para experienciar meu edifício. Então, que não está adaptar na edifício e que não está embrace, que não está abraçar o edifício. E cuidar que aqui 10 anos ainda nós estamos mirando a acaba de entregar. Então, isso é o que eu espero. E essa é a parte importante tá, para o com a gente não tá anda com o edifício. Para mim, sempre uma coisa importante é tá, que agora eu vim back depois de 5 ou 10 anos com o edifício. Por exemplo, o hotel, o cluster, eu estava sumamente orgulhoso que depois de 10 anos. Ainda bota mira e qualidade com uma bringa pé para trazer back dinge monumento que é ainda e está guardo apreciar dor de e cliente não, pero também que ela é prêmio de monumento zorra. Então sim, esse é toch um schouderklopje que te dá uma energia. É orgulho também, não? É te dá uma energia para conseguir. Passou mitra boa nota matemática.
Mi noti un cammino come può buscare in contesto che è buono. Sì. Dus, cara besta... Come le accettazioni, ta donabo e conviczioni che è stato buono. Corretto, corretto. E questa è l'unica garantia come può dare un cliente anche. Il mio lavoro come assi anterior. E come valore è bene anterior, vota assi tu cosa per valore e seguente bene. Sì. Sergio y Juliana, muchas gracias por concedernos esta entrevista aquí. Anto éxito con el próximo proyecto. Pasó, mira que no estuvo tan guapo que hubo una esquerda, pero aquí como te voy a venir con él. No, siempre. Gracias por la oportunidad y a mí siempre tengo una manera de traer antes de 100% o más de energía y mi saber, mi tinkering. Dank je, en toen, nog steeds zie je gozer de projecten aan die heel jonge mensen.